Expansão de dorsais de costas e expansão de dorsais de frente. Duas poses do fisiculturismo que valorizam, que analisam nos atletas o quanto largo ele é. A gente vai trazer para você exatamente o melhor exercício para você aumentar a sua lateralidade de costas, para você ficar com ela mais larga possível, ocupando mais espaço possível. Eu vou trazer para você esse lado do treino de costas, que a gente está falando do quanto lateral é, né, a expansão em si. Porém, você vai ver que daqui a pouco a gente vai trazer outro vídeo para vocês para falar sobre o melhor exercício para dar densidade nas costas, para deixar ela mais encaroçada. A gente chama de aspecto 3D. Então, assim, quando você vai treinar costas, você tem que pensar nessas duas coisas. Tanto em deixar ela larga, quanto em deixar ela encaroçada, ela profunda. E aí, sabe o que é interessante? Tudo isso já está mastigado, pronto, num programa Dorsal Animal, que o link está aqui embaixo para você conhecer. Mas esse vídeo, a gente vai falar de lateralidade, a gente vai falar do melhor exercício para isso. E aí, vem cá. Seguinte, existem vários exercícios, várias máquinas, remadas, puxadas, os próprios pulleys. Então a gente tem uma diversidade grande de máquinas para fazer costas. Tem também uma diversidade grande de exercícios livres para fazer costas. Remadas com barra, com halteres e por aí vai. Mas o melhor exercício, aquele que vai fazer com que suas costas fiquem desse tamanho, e eu já vou falar para você o seguinte. Eu vou te mostrar esse exercício, mas caso você não o consiga fazer, eu vou te trazer uma adaptação dele, tá bom? E o exercício é esse cara aqui, ó. Barra fixa. E aí, qual é a questão? Professor, por que esse exercício é bom? Bom, a gente lembra dos mineiros. O mineiro fala bom. Primeiro, a eletromiografia mostra que é. E o que é isso? Basicamente, um estudo que o cara vai lá, coloca um eletrodo no músculo, põe o cidadão para fazer o exercício e mede o quanto de estímulo elétrico chega ali. Segundo a eletromiografia, puta exercício. Outro fator que o torna muito bom, ele alonga muito a dorsal. Esse cara aqui, ó, a dorsal, que ela vem desde aqui do seu braço, passa por debaixo do ombro e vai até lá embaixo. Então o fato de você alongar muito a musculatura faz com que você consiga criar aí as famosas microlesões, estímulo assim para a hipertrofia. Então basicamente a gente está falando de uma pegada aberta, pronada, que você vai alongar o máximo possível embaixo e subir. Meu, é impressionante que assim, ó, eu fiz algumas repetições e caramba, já sinto um leve pump na dorsal. Ela já fica mais grande, já fica mais expansiva mesmo. Agora, se eu não consigo fazer esse exercício, não tenho força suficiente, posso fazer ele fechado? De verdade, você até pode, mas eu não quero isso. Eu quero te trazer um outro exercício que vai substituir isso aqui. Você vai conseguir modular carga, vai conseguir trabalhar de boa. E você conhece ele. Quer ver? Chega aí. Pulley frente. E aí, basicamente, a gente está falando de uma barra grande, aqui dá para colocar diversas barras, com uma pegada pronada aberta. E aí vocês vão ver que é basicamente a mesma pegada que você faz lá na barra fixa, né? E ainda tem a opção, ó, de fazer ali no graviton, ó, tá vendo? Que é uma outra máquina que dá para usar. Eu, particularmente, não gosto. Galera, senhor, como é que eu faço esse exercício? Primeiro você vai ter o ajuste de perna. Então, ó, percebe que aqui minha perna quase não entra, né? Consigo ajustar, ó. Beleza? Como que você ajusta? Precisa ficar apertado, tá bom? Você precisa ficar fixo no banco, apertado no banco. Se você tiver assim, ó, ó, na hora que você subir a barra, que ela fazer pressão para levantar seu corpo, você vai ter instabilidade. E aí, se você deixar muito, você não consegue entrar, né? Qual é a ideia? É que você consiga entrar e que fique justo aqui, fique apertado, tá bom? E o fabricante também fez ela numa inclinação
É exatamente para quê? As pessoas mais baixas colocam a perna mais próxima aqui de baixo, ó. As pessoas mais altas mais para cá, tá bom? Meio que estratégico dos caras. Inteligente, né? Bacana. Com a barra, você vai pegar para você ter um 90 graus de cotovelo e 90 graus de ombro. Percebe, ó? Pode pegar mais aberto, Larso? Você pode. Pode pegar mais fechado? Você pode. Mas eu prefiro que você pegue aqui, ó, nos 90 graus, tá? Vai te proporcionar um exercício melhor. Na hora que você for fazer o exercício, você precisa puxar a barra em direção ao seu corpo. E ao mesmo tempo que a barra desce, o peito sobe. Entendeu? Uma coisa que não pode acontecer de hipótese alguma aqui, o ombro rodar para frente, ó. Tem gente que faz isso. Não faça isso. O ombro ele tem que ir para trás. Olha lá. Então, aí nesse momento, eu sinto exatamente a musculatura alongando o máximo possível, assim como eu estava falando para vocês que é importante. E aqui, a gente consegue encurtar ela o máximo possível. Sempre jogando o ombro para trás, como eu falei. Ó. Então, alonga o máximo e puxa. Alonga o máximo e puxa. E aí você vai ter exatamente a amplitude máxima do movimento. Que isso vai te trazer o máximo de estímulo para hipertrofia dentro dessa via sinalizadora. Para ficar com as costas largona, né, Lars? É, para ficar aqui, ó. Hã? Vai ficar imponente, eu gosto disso. Impotente? Não, impotente não, caralho. Imponente. Ah, tá. Uma coisa que é do animal que existe em nós. Quanto mais espaço você ocupa, mais poderoso você é. Então, mano, ficar com as costas gigante é super importante. Assim como ficar com o peitoral gigante. A gente já fez vídeo aqui falando sobre isso. E o ombro também vai te dar esse aspecto. Todos esses vídeos estão aqui no canal. E um recado hiper importante. Galera, o desafio do Lala está com inscrições abertas. São 30 dias para revolucionar o seu treino e o seu físico. E olha, além de ter treino, ter dieta, ter dicas de suplemento, mindset, alimentação, caramba, quase, existem vários e vários prêmios dentro do desafio para várias coisas que a gente vai colocar lá. São R$8.000 em prêmios. Você precisa participar. Clica aqui embaixo para você conhecer mais sobre o desafio. Quero agradecer aqui a Academia BFit por ceder espaço para a gente trazer esse vídeo para você. Valeu, gigante. Até o próximo vídeo.